Olá pessoal, estamos aqui novamente, como prometemos. Esta semana é a semana da premiação e hoje faltam 6 dias para acabar a campanha Um Pedaço da Ação no Quicante. E se você ainda não doou, não sei o que está esperando, porque daqui ó, 5 dias, 4, isso vai ser muito rápido. Vai chegar um momento que você vai falar: Caraca, eu quero doar, mas acabou a campanha. Então, olha, 6 dias. E para você que está na faixa da dobra 9,95 ou mais, tá? Nós temos mais um brinde para você. Estamos produzindo a réplica do balde do Odo. Lógico que em miniatura, ninguém vai sair com um balde lá na mão. Mas você, que é da turma dos R$ 1.000 ou mais, vai receber a sua réplica do balde do Odo como lembrança da convenção de 25 anos de Deep Space Nine e da visita de René Auberjonois, tá? Então, estamos aí, ó. Você ainda tem 6 dias, amanhã são 5. Quando você for ver, já acabou. E você pode fazer o quê? Se você já doou, tranquilo. Se você fala: Poxa, eu gostaria tanto de receber toda essa premiação dos últimos 5 dias, faz um upgrade. Fala: Pô, cara, vou aumentar um pouquinho a minha doação, vou chegar lá no 9,95, dobra 9,95, tô em Voyager, e aí eu vou receber essa nova premiação. Tá legal? E para você que ainda não participou da campanha, que tá nos seguindo, que tá lá no blog e ainda não se decidiu, falta pouco, decida-se, tá? Faça a sua doação, participe do pedaço da ação, participe da convenção 25 anos de Deep Space Nine e conheça René Auberjonois. E é isso aí, pessoal. Então, nos vemos na convenção. Até lá!